Eu não pareço um andarilho, não. Agora, se ele bebe daquela moça, com certeza querer ele, hein? Ele é igualzinho um cachaceiro, Esse não vai pegar viver de frete, não. Ele vai viver de quê mesmo? Da própria carga dele, ele vai transportar a carga dele, que ele não tem barracão, não tem bexiga nenhuma. Ele é um quebrado na vida. Ah, não, neguinho. Só porque Heliberto tem uma mula e fez o motor da bicha, você fica falando mal do homem? Tá certo que for carregar tecido para fazer roupa, chega tudo queimado. Ele estar tão contente com o motor da mula. Espia só isso. Eu quero é pegar o neguinho falando mar de mula aqui. E de PT também, vici. Neguinho, tu pode falar mar de Heliberto, mas do serviço que eu fiz no motor da mula tu não pode não vici. Só pra neguinho deixar de ter a língua grande, Heliberto vai da partida. Funcione logo essa porra miséria. Que muleiro ruim de serviço no mundo. Sente o rom. Ha ha ha!